Oi, pessoal, tudo bem com vocês? Sejam bem-vindos de volta ao nosso canal, o canal do Ateliê Fios e Pet, o seu canal de costura criativa e patchwork. E hoje, pessoal, nós vamos fazer juntos, olha, essa carteirinha porta-celular. Bem simples, eu sei que tem vários modelos desse aí igual no YouTube, mas eu quis fazer com o meu jeitinho de ensinar. E também para dar algumas dicas de material sobre esse tecido, enfim, tem várias dicas aí no decorrer do vídeo que eu acho que são dicas de ouro. Outra dica antes da gente começar o passo a passo é que vai estar passando aí na tela para você. Eu te indico que você veja aqui no canal a nossa playlist de carteiras. Tem várias carteiras feitas no canal. Nós já estamos com mais de 220 vídeos. Então, tem várias carteiras também para você que gosta de fazer. É um item que vende muito. Dá um pulinho lá, vai estar passando o vídeo de como você acessar a playlist do canal, para você poder estar conhecendo também essas outras peças, tá? E último recadinho para a gente ir para o passo a passo: essa peça ela vai estar disponível para venda, para quem quiser adquirir, no nosso site que é www.ateliefiosepetbycris.com.br. Ok? Chega de muita falação e vambora pro passo a passo. Para fazer essa carteirinha porta-celular, tá? É bem simples, mas tem várias dicas bacanas que eu quero passar para vocês nesse vídeo, tá? Então fica atento aí que eu vou falar bastante coisa legal. Aqui eu vou fazer com esse material que tá muito em alta, que é o jeans matelassado, tá? Ó, ele já vem com uma espuminha aqui dentro e aqui também é um TNT, acho que 80. E ele já vem quiltado, tá? Então é um super adianto pra gente que trabalha com produção, tá com muita encomenda. Vale a pena investir num produto como esse, tá? Mas se você não quiser fazer, você pode fazer com tecido normal, aí você estrutura com uma manta R1 ou então a R2, tá? E faz o quilting que é para prender o tecido. A medida é 39 por 13, tá? E aqui no forro também, ó, mesma medida, 39 por 13. Vamos precisar de um zíper medindo 42 centímetros. Embora a gente vai usar só um lado do zíper, tá? O outro lado a gente usa para fazer outra carteira. Deixa eu deixar aqui. Vamos falar do bolsinho. O bolsinho, gente, ó, vou explicar para vocês isso aqui. É um tecido medindo 34 por 13, tá? Esse tecido aqui, olha, maravilhoso, lindo de viver, é lá da nossa parceira Patchwork Curitiba, tá? Tanto esse quanto esse tecido aqui de forro, olha. É da mesma coleção, inclusive, que é da coleção da Fabricarte. Esse tecido, que é da Patchwork Curitiba, nossa parceira aqui do canal. E nós temos inclusive cupom de desconto, tá? Você comprando acima de R$ 100, você tem 5% de desconto com o nosso cupom, que vai estar passando aí na tela e na descrição do vídeo. Mas esse tecido eu queria mostrar para vocês, olha, que além de lindo, eu achei ele mega versátil. Vocês vão ver aí no canal eu fazendo vários trabalhos com ele. Ele na realidade, olha, é um tecido de faixas. Aqui tem meio metro dele, olha. Com várias faixas, tá vendo? Com desenhos e cores diferentes. Lindo e maravilhoso. Eu já imaginei um milhão de coisas com esse tecido. Mas eu achei interessantíssima essa faixa assim, em pé. E aí foi exatamente o que eu fiz. Eu cortei a medida do bolso, né? Ó, tá até aqui o recorte dele. Eu cortei a medida do bolso que eu precisava com a faixa em pé. A gente não precisa usar a faixa só em barrado, né? Barrado de pano de prato, barrado de toalha, não. Então eu cortei, olha, e acho que vai ficar sensacional com o jeans, tá?
E aí a gente vai usar ele dobrado, não precisa de forro. Mas eu vou colocar aqui, para estruturar esse bolsinho, o nylon dublado, tá? Que é bem maciozinho, para dar uma certa estrutura e também para poder proteger o celular, tá? Esse nylon, olha, eu cortei com 16 por 13, tá? E aí eu vou explicar como é que eu vou fechar isso aqui. Além disso, nós vamos precisar do cursor, de uma etiqueta para personalizar a nossa peça. E vocês já sabem, nossa parceira aqui do canal, a etiqueta Kika Abud, é ela que faz para mim. É realmente a cerejinha do bolo, dá um diferencial, dá aquela personalidade para sua peça. E para você que é minha inscrita ou minha seguidora lá do Instagram, você também tem 5% de desconto com as etiquetas com ela, tá? Além disso, olha, eu fiz aqui uma alcinha com couro montana, tá? Que vocês ouvem falar muito nisso também. Não é um investimento caro, tá? Tem um preço bem acessível. Sai muito mais em conta você comprar e fazer a alça. Mas tem lugares também que vende a alça pronta. Como é couro, tudo isso valoriza o produto, tá? Então você está agregando valor ao seu produto. Nada impede de você fazer de tecido, de você fazer com alça de algodão, de você fazer com alça chique. Tem mil e uma possibilidades aqui, tá? Mas eu quis fazer com couro, que foi para mostrar para vocês e também para valorizar. E esse produto aqui, olha, que talvez muitas não conheçam, isso aqui já vende pronto, gente. Tá? Tem vários sites aí que trabalham com isso. Eu ainda não fechei parceria com eles, por isso eu não vou ficar falando o nome. Mas olha que legal. Ele já vem, olha, com esse botão aqui, que é o macho, já vem aqui rebitado aqui, ó. Então até quem não tem balancinho vai poder usar. Porque o outro, ó, que encaixa, que é o botão fêmea, ele é igualzinho àquele que a gente compra e vem o gabarito, tá vendo, ó? Eu vou furar depois ali o meu bolso. O gabarito tá preso aqui, nossa, mas ele é duro. Aqui o gabarito, ó. Depois eu vou riscar aqui, furar e colocar ele. E esse aqui já vem rebitado aqui direto e também é couro montana, tá? Então assim, são novidades que vai surgindo no mercado, né, para poder facilitar a nossa vida. E assim, aos pouquinhos, conforme vocês forem fazendo as encomendas de vocês, vocês vão investindo para você poder também adquirir esse tipo de peça, tá? Que vale muito a pena. O que que eu vou fazer aqui, ó? Eu vou dobrar o forro. Sim, ó. Vou dobrar aqui, frente com frente, tá? E aí, vou colocar aqui em cima do nylon dublado, bem certinho. E vou passar uma costura de máquina, pé de máquina, perdão. Uma costura pé de máquina aqui. Passei a costura, agora nós vamos desvirar, ó. Tá assim, tá? A gente vai desvirar agora, ó. Vou botar pro lado certo. Ele vai ficar assim, tipo um anelzinho mesmo, tá? É assim mesmo. Tenho que preparar o bolso para poder colocar a minha etiqueta, senão depois fica mais chatinho para colocar. Girando bem certinho. Eu vou deixar essa parte da costura sendo a parte de baixo do meu bolso, tá? Ó. Não vou nem rebater aqui agora, vou rebater só a parte de cima, tá? Porque aqui vai entrar só o botão de ímã. Parte de baixo, eu não vou rebater agora. Eu vou rebater só quando eu for colocar no corpo da minha peça. Mas agora, olha, eu vou colocar a minha etiqueta aqui embaixo no canto, ó. Não vou colocar muito próximo aqui da lateral, não, porque ainda vai passar o zíper, tá? Aí eu vou fazer mais ou menos aqui uma medida, ó, como ficaria a alça para eu ter uma noção. Então, eu acho que aqui nesse tamanho tá bom. Então, aqui eu vou dar, olha, uma distância só para vocês terem uma noção. 3 centímetros para cima
e 1,5 aqui da largura, tá? Eu vou lá colocar a minha etiquetinha com o rebitezinho aqui e já volto. Pronto, pessoal, eu já coloquei a minha etiqueta, olha, com rebitezinho. Para quem pergunta, esse aqui é o rebite de meia, tá? E agora nós vamos posicionar o bolso aqui no corpo da nossa carteira. Primeiro eu vou dobrar assim, ó, para achar o meio. Vou dar um piquezinho aqui, ó. Bem pequenininho. E aqui do outro lado também. Pronto. Aqui e aqui, tá? Aí eu vou pegar o meu bolso e vou posicionar, olha, exatamente no meio, tá? Bem retinho, nada torto. Olha bem. Aqui em cima também, ó, confere. Vou botar um alfinetinho aqui para não sair do lugar. E aqui você pode até medir, ó. Tá na dúvida? Mede aqui pra ver se tá certo, ó. 4 centímetros, 4 centímetros. Então tá certinho. Agora é só passar uma costura aqui embaixo. Aí eu vou aproveitar, vou passar uma costura também de segurança aqui em volta dele todinho, tá? Bem na beiradinha. Prontinho, pessoal. Já fiz a costurinha aqui do lado, tá? Agora a gente vai dobrar ele no meio, ó. Acerta aqui as beiradas. Vou botar aqui pra não sair do lugar. Que agora a gente vai marcar o botão ímã. Ó. Vou fazer aqui mais ou menos uma simulação. Isso aqui eu posso cortar se eu quiser, tá? Posso diminuir. Então vamos ver como é que vai ficar. Eu vou prender ele aqui. Tem que dar uma folguinha, né? Pra caber aqui o celular. Então, eu vou botar ele, ó, mais ou menos aqui. Tá vendo? Aí, eu vou marcar bem aqui, ó. Vai ficar marcado ali, ó. Olha lá, talvez não dê pra você ver, mas eu tô vendo daqui, ó. Vou marcar com um lápisinho aqui, ó. Aqui, ó. Tá? É onde eu vou colocar o meu botão, aquele que vem com gabarito, tá? Só ver aqui se a distância tá a mesma. Tá. Então, ó, agora facinho, a gente pega o nosso gabarito, ó, vou colocar o círculozinho bem aonde eu fiz ali o meu risquinho. Risco aqui, ó, nessas duas hastezinhas aqui. Passou aqui pro tecido. Aí a gente pega aquele. Esse material aqui, esqueci o nome disso. Coloca assim e levanta ele, ó. Assim, tá vendo? Que é pra você não cortar além daquilo ali. Entendeu? Vou fazer de novo aqui, ó. Eu entro com ele desmanchador. Acho que é isso o nome. E saio no final da onde eu coloquei, tá vendo? Não vai direto, não, porque ele é super amolado. Aí não vai dar certo. E aí, agora sim, ó. Vou colocar o botãozinho. Minhas perninhas aqui, ó. Esse tipo de botão ímã, ele é muito. Ele é interessante porque ele tem um fechamento rápido, né? A pessoa não precisa ficar procurando. Como o celular é uma coisa que a gente mexe toda hora, ó. Tá assim, aí eu boto o gabarito aqui de volta e abro aqui as perninhas. Tá vendo? Vai ficar assim, ó. E aí depois entra aqui esse outro, tá? O que que a gente vai fazer agora? Agora nós vamos colocar a alcinha. Essa alcinha aqui, ó. Eu acho que eu não passei a medida. Essa argolinha de 2 centímetros, tá? E esse pedacinho aqui, olha, tem 5 centímetros. Esse couro montano eu comprei com 2 centímetros de altura. Então, é 2 por 5. Se você quiser fazer de tecido ou de outro material, tá? Ó,
Como eu vou botar o zíper desse lado, então eu vou botar a alcinha do lado de cá, tá? Então eu separo aqui, ó. E vou só fazer uma costurinha também de segurança aqui do ladinho. Logo acima, assim, do bolso, tá? A máquina doméstica costura couro montana? Costura, gente. Porque ele é muito macio, entendeu? A agulha passa ali tranquilamente, sem maiores preocupações. Eu vou também agora, olha, antes de colocar o zíper, eu vou posicionar a nossa alça. Eu vou botar ela na parte de trás, né? Que é pra ela fechar assim, ó, daqui pra cá. Então, eu vou achar o meio daqui, ó. Junto aqui e acho o meio. Tá vendo como é fácil, né, gente? Essa daí não tem como não fazer, hein? E aí eu vou posicionar dessa forma, ó. Cheio de linha aqui. Vou botar a frente com a frente aqui do nosso trabalho, tá? Posiciono bem aqui no meio certinho. Também vou passar uma costurinha de segurança por enquanto, ó. Pronto, tá assim, tá? Ó, por enquanto tá desse jeito. Agora a gente vai pegar o zíper, um lado só, tá? Ó, destaca ele. Esse aqui você não joga fora, não. Guarda para fazer outra carteira ou outra peça que seja. E vamos posicionar ele aqui, ó, frente do zíper, que é a frente dos dentinhos, ó, pra frente do nosso trabalho. Deixa sobrar um pedacinho aqui, que é pra gente colocar o nosso cursor. Antes eu vou trocar meu pezinho calcador pro calcador de zíper. Ó, alinhei bem aqui o meu zíper, olha, com a lateral aqui do corpo da peça. E agora eu vou passar a costurinha, ó, bem próximo aos dentinhos, tá? Se a sua máquina é daquela doméstica que pode posicionar a agulha, você bota ela toda para a esquerda. Fica um acabamento bem melhor quando a gente faz com o pezinho do zíper, gente. Depois que a gente acostuma, a gente não quer outra coisa. Aí vamos pegar o nosso forro, olha, frente com frente aqui do trabalho, ó. Como se fosse uma necessaire, tá? Coloca bem certinho. Eu vou virar ele. Quem me acompanha já sabe que a gente costura pelo lado da manta, porque é justamente para não correr o forro, tá? Vou botar aqui bem certinho. Vou ir posicionando aqui. Pessoal, para quem pergunta sobre a minha máquina é uma reta industrial eletrônica, tá? A marca dela é a Zoji A8000. E eu adquiri ela lá na nossa parceira também aqui no canal, a Costura e Bordados, tá? Eu super indico. Eles são maravilhosos. Entrega no prazo certinho, sabe? Vem tudo muito bonitinho, muito bem, transportado. Eles parcelam, tá? Várias vezes no cartão. E eles vendem não somente essa marca, como várias outras. E não só a máquina industrial, também como a doméstica, a máquina bordadeira, enfim. Dá um pulinho lá no site deles para dar uma olhada, que eu vou estar deixando aí na tela e na descrição do vídeo também. E se você comprar alguma máquina com eles, seja qual for, e dizer que foi minha indicação, aí você efetuando a compra, eu mando para você também um brinde, um presente meu feito por mim aqui no canal, tá? Já teve algumas amigas que já ganharam esses presentes. Bom, o que que eu vou fazer aqui? Eu não quero essa costura de rebate aqui. Eu vou rebater só aqui no forro, tá? Porque eu não quero que aquela costura apareça ali. Eu vou costurar aqui, que é pro forro não ficar subindo. Se ficar muito grosso ali a dobra, aí eu vou ter que rebater aqui na frente, não vai ter jeito.
Que ele vai ficar subindo, gente. Não vai ter jeito, não. Vamos rebater aqui, sim. Puxa bem o forro, ó. Porque senão ele vai ficar assim, tá vendo? Ó, com esse degrau aqui. E aí isso eu não quero, isso vai atrapalhar. Então vamos rebater normal. Bem na beiradinha, tá? Que é pra ficar uma costura discreta, charmosinha. E aí, ó, vai puxando o forro. Que é pra baixar aquele excesso ali de manta, ó. Você pode também cortar esse excesso, tá? Também fica bom. Mas agora eu já tô passando aqui o pesponto. Corta o excesso da manta, que aí ele também não vai ficar subindo. Entendeu? Você pega aqui, ó, corta só a mantinha, só a manta, que ele não vai subir. Bom, agora nós vamos colocar o nosso zíper, tá? Tem que estar bem acertadinho aqui, ó. Emparelhado, tá vendo aqui, ó? O jeans com jeans. Eu vou cortar um lado aqui do nosso cursor, do nosso zíper, que é para me facilitar. E aí eu venho com o cursor. Encaixo aqui. Seguro as duas pontas e puxo. Tem que ver se tá bem alinhadinho. Ficou bem alinhadinho. Vai ficar assim, ó. O zíper, no caso, vai ficar pra baixo, tá? Agora, ó, a gente vai separar isso aqui. Desvirar aqui. Não precisa deixar o zíper aberto. Deixa ele fechado mesmo. Desvira, ó. E vamos posicionar assim, ó. Manta com manta. E o forro pra cá, tá? O zíper, gente, a gente sempre vai colocar essa sobrinha aqui do zíper, não tem esse canto que sobra? Sempre pro lado do forro, sempre. Isso é assim, pra você guardar pra vida, tá? Não vai mudar isso. Vamos acertando aqui tudo bonitinho, ó. Que agora a gente vai fechar a nossa carteirinha. Pessoal, isso aqui é um item que, assim, não pode faltar no nosso ateliê. Porque às vezes vem, às vezes elas vêm dar uma olhada. Isso aqui sempre é útil para presentear, ou então ela mesma quer para uma saída rápida. Enfim, não pode faltar esse tipo de item no nosso ateliê, tá? O que que a gente vai fazer? Eu gosto de deixar isso tudo aqui aberto, que depois eu passo uma única costura só, eu acho mais fácil. Então, ó, vamos costurar aqui pezinho de máquina, tá? Aqui e aqui. Esse lado aqui eu vou deixar ele todinho aberto, que é pra gente desvirar, tá? Pronto, pessoal, fiz a costura, olha, cortei aqui o excesso do zíper. E aqui também, ó, cortei os biquinhos pra não ficar muito grosso na hora de desvirar. Aqui no zíper, pessoal, é legal, olha, a gente selar ele, tá? Porque aí ele não corre risco de desfiar depois, tá? Agora é só desvirar, ó. Como tá todo aberto aqui o fundo, eu vou abrir o meu zíper. Cadê ele? Pronto, ó. Abri aqui o meu zíper, ó. E é só desvirar. Empurrando aqui esses cantinhos. Depois a gente vai acertar ele com uma tesourinha, ó. Mas a carteira já tá pronta, é só fechar o fundo. Viu como é rápido? Isso aqui é mais uma questão, assim, de você escolher o tecido certo, uma boa composição, bonita, sabe? Que salte assim aos olhos de quem tá procurando, de quem quer. Não tem erro. Isso aqui é venda certa. Ó. Deixa eu só empurrar mais aqui esse cantinho aqui. Eu gosto deles bem bicudinho, ó.
Sim. Aqui também, ó. E aí a gente vai passar uma costurinha aqui agora para fechar, ó, dobra assim, cerca de meio centímetro assim para dentro, ó. Assim. E passa aqui a costurinha, vai estar pronto. Vou fazer isso, já trago ela prontinha com a alça e tudo para mostrar para vocês. Prontinha, pessoal. Olha que lindeza que ficou essa carteira, gente. Que coisa mais linda, ó. Aqui, tá? Vocês podem falar para a cliente de vocês, ó, que ela pode colocar a chave. Usa aqui também a alça como um chaveiro, né? Aqui, olha, o celular. Esse celular aqui é até pequeno, cabe um celular maior que esse aqui. O meu é maior, mas é o que eu tô gravando. E ainda tem aqui o bolsinho para ela colocar dinheiro, documento, cartão, tá? Pode fazer também o contrário, olha. Pode colocar também o telefone aqui dentro, tá? Aí é escolha da cliente, tá bom? Eu espero muito que vocês tenham gostado. Eu achei que ficou muito lindo. Espero que vocês tenham gostado também das dicas aí que eu passei para vocês, dos materiais, tá bom? E é isso. Lembrando, pessoal, que essa peça ela vai estar disponível no nosso site para venda. Quem quiser adquirir, é uma peça só. E o nosso site é www.ateliefiozepetbycris.com.br. Tá bem? Um forte abraço no coração de cada um de vocês. Fiquem com Deus e até a próxima.